mensagem de boa tarde. Assim prossegue a vida, com problemas ao nosso encontro, transpassando as tempestades, enfrentando as diferenças, situações difíceis, mas nelas sobressaímos. Não se culpe nem a você, nem a ninguém, pelos desafios. Que a nossa fé não adormeça dentro da gente. Se ela for acordada pelos temporais, como nos salvaremos das turbulências? O seu voo pode chacoalhar, mas a fé faz a diferença. De acreditar que Deus com a gente sempre vai estar. Boa tarde.